Oi, tudo bom? Tudo pra cima aí? Hoje esse vídeo, gente, eu quero estar compartilhando com você a leitura deste livro. Eu sou Erika Zimmermann. Esse aqui é da série Peça-me o que quiser. Até o momento estou apenas com este primeiro volume, mas tem mais dois volumes, se eu não me engano, acho que é uma trilogia, tá? Quero sim estar adquirindo os próximos para poder acompanhar o decorrer desta trama aqui. Eu vou ler aqui para vocês rapidamente a sinopse. Meu nome é Erika Zimmermann e eu sou um poderoso empresário alemão. Sou conhecido por ser um homem frio e impessoal que gosta de sexo sem amor e sem compromisso. Em uma das minhas viagens à Espanha, conheci a jovem Judith Flores. Ela me fez rir, me fez cantar, até me fez dançar. E eu não estava acostumado com nada disso. Quando percebi que estava sentindo mais do que deveria, achei que era hora de me afastar, mas acabei voltando. Essa mulher me atraía como um ímã. Nosso relacionamento foi, desde o início, marcado por altas doses de fantasia e erotismo. E eu queria ensinar a Judite a curtir o sexo de uma maneira que ela nunca havia imaginado. E você? Se atreve a descobrir o lado submisso, dominante e voyeur que existe dentro de todos nós? O livro contém 462 páginas. Eu gostei da folha que ele é feita, porque é aquela folha fosca. E ó, é uma letra boa também, um tamanho bom. Gostei bastante da capa. Representa bem o Eric mesmo, essa capa aqui, sabe? O livro é escrito pela Megan Maxwell. Eu já li uma outra obra dela, né? Tem já o vídeo aqui no canal. E daí, quando eu vi esse daí que era da Megan, eu pensei, ah, eu vou dar uma lida, né? Eu gostei da forma que ela escreveu o outro livro, então eu optei por estar comprando esse aqui. Como eu tô acostumada com a leitura dos 50 Tons de Cinza, né, da trilogia dele, eu posso dizer que tem uma pegada parecida. Porém, eu senti, na minha percepção, que o livro do Eric é mais pesado no sentido ali de sexo, sabe? Eu achei diferente, muitas coisas diferentes, mesmo tendo a parte dominante e a parte submissa, mas bem diferente assim em relação ao Christian Grey. Só não quero fazer, não é um comparativo de livro, mas é que caso você já tenha lido o do Christian Grey e queira ler o Eric Zimmermann, você vai ver que eles são semelhantes nesse quesito, né? Mas eu achei o Eric mais pesado, assim. O Eric, gente, é aquele típico cara muito rico, empresário, que tem tudo que ele deseja, as mulheres que ele deseja, ele tem. Só que o amor pega ele. E ele não estava acostumado com isso, porque sim, ele já teve, tipo, não um amor assim, mas ele teve uma afeição bem grande por uma pessoa, mas essa pessoa não foi tão leal, honesta a ele, aos sentimentos, né, que um dizia ter pelo outro. Então o Eric tava tipo assim calejado, né? Mas ele conhece a Judite. E a Judite, gente, é uma espanhola muito alto astral. Ela é aquela que fala o que quer falar. Mesmo ele sendo o chefe dela, né? Porque eles trabalham na mesma companhia, tudo, mas ela não se intimida em relação a isso, sabe? E a Judite vive a vida dela, tem a família dela, os amigos dela, a vida dela, e o Eric também tem, né? A forma dele viver tudo. E eles começam esse relacionamento. E o que eu gosto do livro é que eu consegui entrar na história logo no começo, porque tem livros que você acaba arrastando um pouco as páginas até você pegar o jeito do livro, né? Esse, pelo menos esse primeiro volume, eu consegui pegar o ritmo do livro muito rápido, bem fácil, consegui entrar, sabe? Começar a entender as coisas que estavam acontecendo. Eu gostei muito, gente, do personagem da Judite, achei ela uma mulher assim forte, destemida, mas com sentimentos, uma mulher moderna, sabe? Essas que a gente vê por aí, que corre, que vai atrás, que não tem medo e que se for preciso gritar, ela grita, se for preciso chorar, ela chora, se for preciso rir, ela ri, ela vive, sabe? Como ele mesmo menciona, né? Ela ensinou ele a cantar, a dançar.
Então era muito bonito ver como em certos momentos ali ela estava na cozinha, no quarto, enfim, estava cantando, sorridente, e o Eric, tipo, observava aquilo, e para ele aquilo era tudo muito novo, muito diferente, não era acostumado com esse tipo de coisa. A família do Eric, assim, gosta muito de Judite quando conhece ela, ainda mais porque a mãe do Eric é espanhola, então ela ama saber que a Judite é da Espanha também, né? E fica aquele relacionamento, né? Porque o Eric, ele tá na Espanha por causa da empresa, mas ele precisa voltar para a Alemanha. E como que vai ficar o relacionamento deles em relação, né, a isso, Espanha, Alemanha? Então tem esse pequeno transtorno de viagens e eu me mudo, não me mudo, o que que eu faço? A Judite fica um pouco perdida nesse quesito. Só que assim, gente, a Judite, ela é uma pessoa de temperamento forte. E o Eric também é uma pessoa de temperamento forte. E ele tem uma vida mais diferente do tradicional, assim, né? Em certos quesitos. Então a Judite se vê bem perdida, né? O que que eu faço? E por causa disso, eles têm muitas brigas. Uma das coisas que eu fiquei assim no livro pensando, né, foi a quantidade de briguinhas assim que eles têm, sabe? E algumas brigas foram, gente, pelo simples fato de não parar e escutar. Então eu percebo como isso afeta muito os relacionamentos que a gente percebe hoje, né, no nosso dia a dia, conversando com as amigas, com os amigos, com os parentes. Muitas brigas, gente, só acontece porque a pessoa não tem a paciência de parar e ouvir o que o outro tem a dizer. Sabe que você vê o negócio pelas metades, já tira suas conclusões e não é assim, gente. Vamos, viu o negócio, não gostou? Para, conversa. Olha, o que que aconteceu? Foi isso mesmo que eu vi que aconteceu? E esperar a pessoa responder. Então, muitas brigas dele, gente, foi justamente por isso, pela questão de não conversarem. Então, como eu sempre gosto de trazer assim uma mensagem a mais sobre o livro, é isso, né? É você quando tiver no relacionamento, gente, seja um relacionamento amoroso, um relacionamento familiar, um relacionamento de amizade, aconteceu algo que você não gostou, pare e converse com a pessoa, porque muita coisa pode ser tão esclarecida rapidamente, sem precisar daquele transtorno todo de briga. Então, essa parte eu acho que deixa bem claro como é importante a conversa, o diálogo, sabe, entre as pessoas. O Eric mostra daí a parte sexual, assim, do livro, né? Como eu disse, é bem mais forte. Pode ser que algumas pessoas não se sintam à vontade, porque tem umas partezinhas ali bem pesadinhas. Para mim, pelo menos, que não sou acostumada com esse tipo de situações, para outras pessoas pode ser muito comum, mas então o livro tem sim essas partes mais picantes e tal, né? Por exemplo, ele frequenta muito, posso estar errado o nome, gente, mas é tipo assim, casas de swing, sabe? Você chega lá com uma pessoa, aí você oferece aquela pessoa com outra pessoa, aquela pessoa oferece você com outra pessoa, aí todo mundo fica ali naquele quarto, olhando o que que você tá fazendo, o que você tá deixando de fazer. Mas, mesmo sendo essa liberdade ali dentro daquela casa, tudo tem que estar com consentimento, sabe? Eu oferecer o meu companheiro, se ele não quiser, não posso. Ele precisa fazer também porque ele quer, não só porque eu ofereci, sabe? Não pode ser forçado. Então, ambas as partes têm que concordar em ser oferecido, em fazer as coisas ali. E mesmo, gente, o Eric sendo assim, esse lado bem aberto sexualmente falando, a Judite ainda consegue fazer uma coisa diferente com ele, sabe? E ele se vê numa situação assim, nossa, Judite, você fez isso comigo, tipo, o nosso relacionamento, a intimidade que nós temos é tão grande que eu nunca me imaginei fazendo isso dentro da casa, e ela consegue fazer isso com ele. Então, assim, a relação deles fica bem íntima, bem, bem forte nesse quesito também, né? Dessa questão sexual mais aberto. Então eu gostei bastante desse primeiro livro. Ficou ali no ar um suspense que eu quero muito poder estar adquirindo o segundo livro para poder dar continuidade nessa leitura. E as 460
duas páginas, gente, foi bem rápido, tá? Porque é uma leitura que realmente você consegue fluir. Porque como tem as brigas, os altos e baixos, essa questão ali das casas que eles frequentam, dos amigos que eles frequentam, que os amigos do Eric também, né, são esses amigos abertos. E então é muito gostoso de estar acompanhando ali tudo. E você vê que tem amigos dele ali que tem família, que tem filhos, e essa questão ali do sexo mais aberto, como que funciona, tudo mais. É bem, bem interessante, gente. Eu gostei dessa leitura. Assim, faz você entender outros quesitos sexuais, coisas que muitas pessoas, né, praticam e tal. Eu passei a conhecer, a entender. Eu acho bacana ter essa parte desse conhecimento. E a principal moral, assim, para mim é bem isso, sabe? É o diálogo. Como nós, seres humanos, precisamos ter diálogo. Fica a indicação deste livro, caso você se sinta à vontade de estar passando por várias páginas durante o livro, que tem essa parte sexual mais, né, diferente, que envolve outras pessoas, né? Não é o diferente como no caso do Christian Grey que eu falo para vocês, que era diferente, mas somente entre os dois. No caso do Eric Zimmerman, pelo menos nesse primeiro volume, é um diferente que envolve outras pessoas. Então, se você se sentir à vontade com esta leitura, eu indico muito, tá? E me conte qual livro você está lendo, ou qual foi o último livro que você leu, se você já teve algum interesse por alguma obra da Megan Maxwell, vamos conversar, tá bom? Eu vou pedir a tua inscrição nesse canal, que isso me deixa muito feliz. O teu like também ajuda bastante. E eu vou te aguardar no próximo vídeo. Beijo, beijo. Tchau! Don't you worry there, my honey. We might not have any money, but we've